Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos, como vamos e pra onde vamos? Geek da Geek Play Games. Estamos mais uma vez trazendo um vídeo. Estamos de novo, maneira burra, não tem jeito. Estou mais uma vez trazendo um vídeo informativo pra vocês. Um vídeo com conteúdo, um vídeo maroto, esperto, bonito. Vídeo macio, tá bom? Logo de cara, se você apoia o canal, quer ajudar o canal a crescer, não esquece de deixar aquele like maroto, deixar um comentário no final do vídeo, o que achou do vídeo e até ideias do próximo vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, ajuda a gente, que a cada inscrito que a gente ganha é um inscrito e aquela toda aquela baboseira que eu já falei em todos os outros vídeos. Pra quem não sabe, a pré-venda do Xbox Series S e X Então, a pré-venda do Xbox Series X e do Series S começou ontem aqui no Brasil. É maravilha! Trazendo os precinhos que a gente já tinha comentado em outros vídeos. Você que assiste os vídeos do canal já deve ter visto eu falando que os valores são: para o Xbox Series X, R$4.999. E o Series S por R$2.999. Vou falar para vocês um pouquinho as vantagens da pré-venda e o que, que cada um pode te trazer, né? Uma vez que os dois modelos têm diferenças aí consideráveis que vocês precisam pensar um pouquinho antes de comprar, tá? Vamos falar um pouco sobre o Series X. O Series X é o console mais poderoso da Microsoft. Ele promete rodar jogos a 120 FPS a 4K. Tem que ver se vai ter jogo pra isso, né? E ele promete até uma resolução 8K, tá? Que isso é o que o PlayStation 5 também promete. Ele tem Ray Tracing, um efeito Ray Tracing, que deixa os seus gráficos mais bonitos, mais marotos. Seus gráficos mais maroto, esperto e cheirosos. Que demais! E vem com um HD de 1 TB. O valor dele, como eu falei, R$4.999. E vem com driver de CD, leitor de CD. Então você vai poder colocar os seus jogos, você vai poder colocar as mídias físicas do Xbox One e algumas de 360 e até do clássico, eu acredito eu, tá? A vantagem dele nada mais é que a possibilidade dos seus jogos físicos aí você colocar no console para ter a retrocompatibilidade. Já o Series S, ele vem com um HD de 500, tá? SSD. Ele não é tão poderoso quanto o Series X. Ele vai entregar 1440p, de forma que já é uma imagem legal, já é um gráfico bacana, tá? Ele vem com Ray Tracing, Dr. Ray. Porém, não tem driver de CD e a memória é um pouco menor. O valor dele, como eu já disse, R$2.999. Como eu já falei em outros vídeos, é uma boa sacada para quem quer entrar na nova geração sem gastar muito. R$2.999 eu acho que é um preço justo e deveria ser para todos os consoles, os de pontas deveria ser esse valor. Mas é o Brasil, baronil, né? Então você já encontra essa pré-venda na Magazine Luiza, na Americanas, na Amazon ou no Submarino. Então deve ter em outras lojas, mas foi só essas aqui que eu dei uma olhada. Os preços, assim, tem alguns descontos se você comprar à vista, se você tá bonado de grana que é pagar à vista, em alguns lugares você consegue um desconto. Porém, vai aí a minha dica, né? A pré-venda digital é boa porque você garante seu console. Não que eu acreditasse, que eu acredito ainda, porque na real eu não acredito que vai esgotar no dia do lançamento. Porém, você já garantiu já o seu console ali perto do lançamento. O Xbox ainda não, a Microsoft ainda não disse a data oficial do lançamento aqui no Brasil. Algumas lojas colocaram uma data aí até para você ser entregue até o dia 1º de dezembro, para você retirar o seu console, para meio que colocar uma data base, mas ainda não foi dito, porque a data de lançamento do Xbox mundialmente seria dia 10 de novembro, mas o Brasil ainda não foi confirmado e a gente ainda não tem essa informação. Então, é legal você comprar na pré-venda nas lojas digitais, né, no e-commerce, porque você vai receber na sua casa no conforto, não vai ter nenhum risco de qualquer problema, no qual eu já citei, do PlayStation 5 é o mesmo problema de comprar numa loja física. Pode acontecer de você receber um ou dois, ou de repente até uma semana depois do lançamento. Então, paciência, gafanhoto. Mas lojas, como eu já citei, são lojas confiáveis e com certeza você vai receber o seu console, tá? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenha sido informativo, foi um vídeo bem rápido, assim, bem simples para falar um pouco sobre esse lançamento.
Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aquele like, gostou do vídeo, comenta. Falou, obrigado, fui. Pelo menos tá falando de Xbox agora. Pelo menos escuta um feedback dos inscritos. Apesar que eu não sou inscrito.